está aqui no Chique e Bom. Bom demais da conta, é a nossa comemoração de hoje, Dia das Mães, uma homenagem simples a todas as mães do Brasil. E para nos trazer muita alegria, muita satisfação, olha quem está aqui, a Dona Anitta. E a Dona Marta, minha sogra que comeu canela de perdiz. Satisfação é nossa, canela de sariema. Eu acho que é tudo e tem boca fina. Falando em boca fina, será um almoço muito especial para as nossas mamães. Hoje é Dia das Mães. E quem irá fazer? É o senhor Euser. Fazer um almoço aqui para minha mamãe e para minha sogra. Né? Para mim, uai. Esqueci também. E para a Van, né, então. A minha mamãe, a Van e a Dona Marta. Um almoço do Dia das Mães. Especial, né? Um almoço especial, né, Dona Marta? Especial. Então, o que nós vamos comer hoje, mãe? Uai, eu ainda não vi, você não apresentou nada. Qual que é a comida que a senhora prefere no dia de domingo? Frango. Um molho de cebola. E a senhora, Dona Marta? Eu também gosto. Gosta também? Gosto. Arroz, feijão. Só gosta de tutu? Tutu de feijão. Comida simples, mas muito gostosa. Então, nós vamos fazer aqui, eu vou fazer aqui, uma comida bem simples para minha mãe, para minha sogra, Dona Marta, e para a Van. Isso. É uma comida tradicional. A minha mãe fala que domingo sem frango não é domingo. E tem que ser ensopado, né, Dona Anitta? É, também não é domingo, né? É, tá vendo? Nada, né? Ô, gente, minha mãe tá com 88, né? É. Quase. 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 É. Mas come igual a loba. Dona Marta também come bastante. É. Então vamos lá, a Van vai ficar conversando com elas aqui. E o meu filho come igual um louco. Eu como um pouquinho, né? Tem que ter muita substância. Minha sogra fez aqui. Ficou um pouco? Deu um dia. Preciso comer, assim. Tem que comer bastante. Eu como um pouco, Dona Marta. Que nossa. Isso? Nosso Deus. Come muito, ele faz uma misturada, sabe? Ah. Ele come, toma café com queijo, ele come manga, ele come pepe suco. É muita substância, Dona Marta. Para manter esse corpito aqui, tem que ter que comer bastante. Então vamos lá. Eu vou aqui fazer aqui, gente. Nós vamos fazer um frango caipira. Delícia. Um tutu, uma macarronada. E o que mais, Van? Um arrozinho. Uma comida bem simples. Uma saladinha de alface no tomate. Também é bom. Uma comida bem mineira, né? Comida lá tradicional aqui em Minas, aos domingos. Vamos lá? Pra sogra e pra mãe tem que ser coisa boa. É isso aí, né? É verdade. E a esposa? Aqui, não é nada sofisticado, mas é o que elas gostam. É. Aqui, ó. Eu tô romântico hoje, né? Flores. Olha, minha mãe, receba as flores que eu lhe dou. Mãe. Aí, a florzinha. Nossos parabéns a vocês e todas as mamães. Gente. Pra você também, parabéns. É. Obrigada. E eu tô com fome, viu? Nós vamos aguardar o almoço. É o almoço hoje. Aqui vai ser rápido. Muito rápido. Solta a mãezinha da panela de frango aqui. Olha só. Nossa. Olha o tamanhozinho da panela. Olha que panela nervosa. Vamos lá. O arroz aqui. Vamos ver se vai ficar bom, né, mãe? Vai ficar bom, né? Tá quase, tá adiantando, Dona Anitta. Tem que ficar bom. O arroz, o almoço hoje é magro. É. Vai ficar gostoso. É o arroz, o almoço. Com tudo feijão mesmo. Nervoso, viu, Dona Anitta? O almoço aqui é nervoso. Feito e mandou os parabéns para as mães do Brasil inteiro, né? É isso aí. Todos as mães. Parabéns, mamães do Brasil. Deus abençoe cada um. Muita saúde, fé, amor, coragem. Coragem, verdade.
tendo saúde, o resto nós corre atrás, né? É verdade. Feijão. Faz aqui, ó. Cheirou, né, mãe? Cheirou. Vocês estão duvidando de mim? O almoço completo hoje. Ai, ai. Não sei como vai sair, né? Mas vai sair. Já vou colocar aqui a mesa, né? Moção, top. Então, você que não é inscrito no canal Chique Bão, se inscreva no canal, ative o sininho, clique em todas para receber todas as notificações do YouTube. E deixe o seu like, que nos ajuda bastante, viu? É verdade. Vamos lá. Pratinho raso, né, dona Mar? Eu não gosto, não, né? Tô falando com a boca da minha sogra nervosa. Eu não gosto de prato raso, eu gosto de prato fundo. Gosta fundo pra caber mais? É. Prato raso? É. Ah, não, eu... Eu não gosto de prato raso, não, mãe. O seu é fundo, Elza. Ah, aí, ó. Pelo menos o meu é fundo, viu? Prato fundo, eu não gosto. Mãe, pronto. Olha o dele. Só com pé de frango, mãe? Não. Não? Ah, não. Tem muita... Pé de frango? Ah, pé, pô, não come peito. Peito eu não come, não, dona Mar. Peito de frango eu não gosto, não. Não, não, ele é muito seco. Olha lá. É, muito seco, é. Mãe gosta de pé de frango. Pé da asa. Sobre. Sobre. É. Nem da coxa eu não gosto. É um pedaço mais gostoso. É? Porque é aquele. Ah, tá. É a gordura, né, dona Anitta? É a gordura que a senhora gosta? É. É gordura? Que gordura? O dinheiro não consegue colocar a comida à mesa aqui. É, nossa, o dinheiro está com fome. É. As meninas estão morrendo de fome. Uma menina de 88 e outra de 82. Eu vou colocar agora. O frango está pronto. A macarronada está ali esperando. Só no prato. Isso aí, o arroz, só vou colocar ali o cheiro verde, a salsinha, a cebolinha, daquele frango caipira. Delícia. Só gosta, mãe? Frango caipira? Ah, e aí, senhora da Marta? Então, só vai experimentar agora. Nós estamos chegando nos finalmente deste almoço de domingo do Dia das Mães. Isso mesmo. Mas está tudo certo, mas ainda não está nada resolvido, não está dona Marta. Nada resolvido, porque não posso colocar a comida na mesa, não está resolvido. Não. Vamos lá, colocar a cebolinha, ó. A última, ó, a última coisa. Salsinha. Salsinha e cebolinha. Ué. Vamos lá. Vamos lá, só jogando, ó. Não, não gosto não, que eu jogo as coisas. Dona Anitta, eu vou servir a senhora, né? Mãe, se serve, né, mãe? É, eu meio gosto de deixa bolo. Lá nas panelas mesmo. A moda antiga. A moda antiga. Nós é de casa mesmo. É de casa. E vocês são de casa aqui também. Esse cozinheiro tá muito devagar. Ó, tá me chamando aqui. Mas tá pronto, viu? Mas tá pronto. Esse cozinheiro hoje tá devagar demais. É, elas que estão apavoradas. Estão apressadas. Estão com a fome. Tá com a barriga lá na cacunda, né, dona Marta? A criança come cedo. Tá pronto, gente. Vamos almoçar? Então vamos lá, Van. É chique e bom. Vamos ver se é bom mesmo? Agora ah, aprendeu. Tá, tá com fome, mãe? Não. Tá bom, viu? Tá, não. Tutu tá bonito, esse. Aí. Tá na hora de comer, né? Aí, tá na hora. Mas um almoço especial é nesse horário mesmo, né, mãe? Um almoço especial é nesse horário mesmo. É isso aí, dona Marta. Minha sogra é boca fina, viu? Ai, eu sou casca grossa, eu como de tudo. Assim, eu não como quase nada, eu como pouco, viu, dona? Você come um pouquinho. O quê? Ele come, ele fica olhando ele.
Vai lá, pega, toma um café, come um pedaço de queijo, depois vai lá, come uma fruta que eu não sei nem o nome dela. Depois bebe suco. É sustância. Manga, melancia. Sustância, muita sustância. Sabe por que isso? Depois de dar sabe por que nesse momento aí, sua mãe falava assim, menino, você não pode comer manga com ovo, não. Então eu tô tirando barriga da miséria, porque era mentira, é só pra gente comer pouco na roça. É verdade, né, Elze? Mas aí eu tô tirando a prova agora, dona Marta. Falava que fazia mal, né, Elze? Não fazia nada. Menino, o pai falava assim, menino, você tá igual menino da cidade, desgabilado. Disqueira. Comia manga verde. Disqueira, os escravos que faziam isso. É? Comer, tomar leite. Eu comia menos? Chupar manga. Entendi. Vamos lá, olha o prato da senhora, mãe. Olha o prato da senhora aí, ó, nervoso. Vamos lá, Nuzi, mãe, pode ter um pedacinho lá do sobre, lá, ó. Não, quero. Só quero. Garfo, mano. Faca. Aí. Tá bom. Olha o sobre. Olha minha mãe. Olha só. Opa, Nuzi, que deu. Mãe, tanto em casa do meu filho, eu posso. É, fica à vontade. É brincadeira, viu? Ano que vem você vai estar aqui de novo no Dia das Mães, viu? Se Deus quiser. Se Deus quiser, né? Será não. Se Deus quiser. Vai estar querendo. Por isso que a gente está falando, se Deus quiser. Deus, o seu pratinho fundo aqui. Ah, eu gosto mais fundo ainda que o meu. Vamos ver se está aprovado, dona Anitta. Ah. Tá, nossa, a cara tá bonita. Só ainda, mãe. Só de ver, gente, sabe? A boca gente, tá enchendo água. Gente, almoço aqui especial, Dia das Mães. Comida mineira. Arroz, tutu, macarronada, frango caipira com bastante cebolinha e cheiro verde, né? É, salsinha. Tá ótimo. Tá bom, mãe? Tá mesmo? Beleza. Então tá bom, né? Só tá falando, eu acredito. Dona Marta, eu vou falar aquela palavra que eu sempre falo aqui. A senhora tem potencial, vai lá. Tem o quê? Potencial. Agora o prato errado aí, ó. Tem que comer demais o prato, ó. Parramba, quanto for. Você postou um desamado. Ué, você não pôs frango? Olha lá. Minha sogra com um pouquinho. Meu Deus. Que é isso? Nossa, Deus. Olha só o macarrãozinho, olha só o macarronado. Top! Parabéns, Elze, tá delicioso. Ah, muito obrigado. Muito obrigada pelo carinho. É. Né? Pô, eu falei ao almoço das mães. Demorou, mas valeu. A banda bem, né? Demorou, mas valeu a pena. É. Todo. Mata sua fome aí, vai. É. Ainda tem sobremesa. Tem sobremesa? Nossa. A sobremesa, eu quem fiz, e eu sei que você gosta muito, Elze. É. Não adivinhou, não? Não sei, pudim de leite condensado. Isso. Lá. Aí, ó. Nossa! Foi muito, mãe? Não. Até que não foi muito, não. Tem muita carne. Mas eu vou repetir? O prato dele é fundo. Ah, é mesmo? Eu vou repetir, tá achando que o prato dele é fundo. Aqui tá, é casca grossa, gente. Aqui é sem fingimento. Tem que ter potencial. Então, Van? Então, a receita de hoje é essa. Homenagem ao Dia das Mães, com nossas queridas mamães aqui, representando todas as mamães do Brasil, sintam-se abraçadas e nós aguardamos vocês na próxima receita, não é isso, Elze? Isso aí, isso aqui foi hoje um almoço especial Dia das Mães. Então, um abraço! Você que não é inscrito no canal Chique Bom, se inscreva no canal, ative o sininho, clique em todas para receber todas as notificações do YouTube e deixe seu like aí, comente o vídeo, deixe seus comentários aí, ó, para nossas matriarcas aqui, ó. A dona Marta tem no canal aqui, ela fez já o torresminho mineiro, fez o doce de laranja da terra, mãe fez aqui o doce de ambrosia, um doce antigo, ela fez também aqui o que? Pão de queijo? Pão de queijo, biscoito quebra-quebra, quebra-quebra. Então, eu vou ficar por aqui. Muito obrigado. Ah, por nada, mãe. É chique e bom. É isso aí. Tchau. Bom domingo com a sua mamãe. Um abraço.